Bom, rapaziada, nesse vídeo aqui eu vou trazer pra vocês um novo ajuste. Pelo menos pra mim é novo, eu nunca utilizei ele, né? Acredito que alguns devem conhecer, mas eu não conhecia, tá? Já tem uns 3 dias mais ou menos que eu tô testando ele. Cara, tá muito bom, vale muito a pena testar, então vem comigo pro vídeo. E se você tá querendo vender uma conta aí, mano, até uns 250, 300 reais, JV tá na descrição aí. Vai lá e fala que veio por mim, bora. Bom, rapaziada, antes de eu mostrar pra vocês o ajuste aqui, né, as configurações, olha a qualidade do meu jogo depois que eu fiz aquela parada do Lispector lá, mano, do vídeo passado. Eu vou mostrar aqui pra vocês, vou abrir a tela aqui, ó. Ó, olha que nem tá no, aqui, ó, não tá no, ó, tá no ultra, né, alta resolução, não tá com sombra e também não mexi aqui no filtros. Olha isso, mano, a qualidade tá muito bonita, velho. Vou entrar aqui só pra vocês verem, mano. Ó, eu sei que o vídeo não é sobre isso, mas, cara, olha que eu não deixei no talo aqui ainda, mano. Aqui eu deixei o meu em 2000, né. Logicamente que isso aqui, quanto maior tiver, mais vai pesar, né? Deixa eu ver aqui no profile que eu criei. Free Fire, então eu recomendo que você tenha PC mais fraco. Utiliza, ó, o meu tá menos 2000, né? Que aqui menos, vai até menos 3000. Que aí fica muito bonito, só que pesa um pouquinho, tá ligado? E aqui, ó, menos, mais 3000 vai deixar o gráfico de batata. Não vai nem aparecer árvore direito, igual no vídeo passado. Só que, mano, fica top, velho. Vale a pena. Tá ligado? O FPS, a sensibilidade também, mano, fica lisinho. Mas enfim, vamos lá falar sobre o ajuste, que é o que interessa no vídeo, né? Ó, pra você que não faz parte aí do meu canal, mano, do meu canal do Discord, né? Aqui do meu servidor, ó, tem uma galerinha aqui agora, ó. Ainda não tem muita gente, mas geralmente ferve de gente aqui, mano, lota. Então pra você que ainda não faz parte, cola aí, tá bom? Ó, tá com... já bateu aí, deixa eu ver aqui quantos... quantos membros aqui, ó? 30.300, mano. A gente bateu 30 mil ontem. Olha pra você como tá crescendo. Então cola lá e bora. Vamos aí. É, rapaziada, é o seguinte, mano. Esse ajuste aqui, eu... Quem passou pra mim foi um inscrito meu, tá? Eu tava estreando um vídeo no YouTube aí. Acho que foi no vídeo... não lembro de que dia, mas faz uns 3 dias mais ou menos aí que eu tava estreando o vídeo. E ele comentou aí, mano. Não lembro nem o nome dele, mano. Não lembro... Vocês veem que eu não lembro nem o nome direito. Mas enfim. Ele comentou aí e tal... é, o ajuste e eu acabei testando, tá ligado? Eu resolvi que, pô, mano, o bagulho é top. Ó, top. Tipo assim, eu tô usando 440, já vou passar uma visão pra vocês. Eu tô usando 440 DPI no mouse, tá ligado? É, mas assim, eu não recomendo se você utilizar 240 com esse... não é que eu não recomendo, pode ser que fique bom e tal. Pra mim não ficou legal. Ficou plano pixel com 240, tá ligado? Aí eu até tinha desistido dele e tal, eu falei, mano, vou testar com 440. Aí ficou Mac, ficou paradinha a mira. Não pula Mi, não pula pixel, tá ligado? Ó, redondinha, não pula pixel, não tem nada disso. Agora, com o 240, pra mim, pulou um pouquinho. Pra mim, sendo sincero com vocês, tá? Mas, tipo assim, olha isso, mano. Olha isso. Olha isso. Não é, lógico que não vai dar full vermelho, mas, mano, tá muito bom, tá ligado? Eu gostei bastante do ajuste, principalmente pra quem joga com a sense pesada, mano. Tipo eu, tá ligado? Eu jogo com a sense um pouquinho mais pesada. Pra mim ficou muito bom, mano. Valeu muito a pena testar, tá ligado? Vou passar as configurações completas pra vocês. Primeira coisa que eu tô utilizando aqui. O mouse, tá? Falar o mouse logo, porque senão eu esqueço, mano. Aí você fica me cobrando. 700 DPI no mouse, 1000 de poly weight aqui no mouse, tá? De taxa de relatório. Ok? Aqui no mouse do Windows, mano. Configurações do mouse, atrás das configurações do mouse. Opções adicionais do mouse. Opções do ponteiro. Sexto pino com aprimorar precisão desativada, tá bom? É, lá no overtime eu tô utilizando 195 mil ainda, beleza? Testa aí, rapaziada. Vai testando comigo, tá? Eu tô utilizando ainda a versão 4.240.30.002 aí do gringo, tá? A versão do gringo, ok? É, vamos lá. Aqui, mano. Aqui o ajuste aqui pra vocês verem, mano. Ó. 14.88.16.450. Tá muito bom, mano. Testa aí. Ó, quem falou pra mim, acho que foi o Marlov, falou que ele testou assim também, ó. Parece que é isso, mas não lembro. 88080, parece que era isso. Acho que não é, mas não lembro. Mas é alguma coisa assim. Mas enfim, testa esse aqui primeiro, ó. 14.88.16.450. Testa esse aqui, tá muito bom, mano. Pra mim, sendo um dos melhores, tá ligado? Pelo menos pra essa versão e pra sensibilidade pesada, tá? Mas é como eu falei, se for utilizar 240p, talvez não fique tão bom. Tá bom? Basicamente é isso. Deixa eu ver como que ficou com a Desert, que eu nem testei, mano. Ó. Eu juro pra vocês que eu não testei, mano. Tô pegando agora a Desert. É uma das únicas armas que eu não testei esse ajuste aqui, mano. Tá muito bom, velho. Vale muito a pena testar, tá? Basicamente é isso. O vídeo de hoje é bem rapidinho, ó. 5 minutinhos só. Pra não ocupar o tempo de vocês, tá bom? E, mano, deixa o likezão aí que, mano, tá foda, velho. Tá foda. Vocês assistem o vídeo, não deixem nem o like. Nem me segue no Instagram pra dar uma força, cara. Meu Instagram vai estar fixado aí no comentário. Segue lá, fechou? E é isso. Tamo junto. Fiquem com Deus e até a próxima.